A Força Tática 01 do 5º BPM recebeu informações sobre o funcionamento de um ponto de venda de drogas em um posto Lava Jato localizado na rua Jaci Paraná com Buenos Aires. Este homem, identificado como Vero Carlos, de 38 anos, proprietário do Lava Jato, recebeu voz de prisão sobre a acusação de tráfico de entorpecente. O cabo PM De Lima conta como foi o ocorrido. Então, De Lima, como é que foi essa situação aí, De Lima? A Força Tática 01 do 5º Batalhão, um patrulhamento pelo Nó Porto Velho aqui, a gente recebeu a denúncia que no Lava Jato, por nome de 100% Flamengo, estaria tendo um rapaz lá fazendo uma venda de entorpecente. Fomos até o local lá e abordamos aí o conhecido como Chicão, lá dono do Lava Jato, encontrado 8 invólucros aí nas vestes dele. Certo. O que ele alegou, comandante? Ele falou que sexta-feira um rapaz passou e ofereceu para ele fazer a revenda da entorpecente, ele aceitou e desde sexta-feira ele estava fazendo aí a venda da droga. Certo. No ato da ação lá, foi preso algum viciado, algum usuário? Na hora que você aborda, né, os usuários eles se dispersam do local, né, mas a gente viu que tinha presença de viciados no local lá. Né? Diante dos fatos, Vero Carlos foi apresentado na central de flagrantes, ficando à disposição da justiça. A reportagem é de Alex Fontes para o plantão de polícia. O retrato da realidade sem retoques.